De madrugada, vamos pegar a estrada, canto verso improvisado pra turma maravilhada. Eu digo que tu já entende, é debaixo do apêndice dessa pessoa adorada. Esse homem é preparado, eu sei a todo meu jeito. Além de ser um senhor simpático, sem preconceito, por Sinobá batalhou, quase saía prefeito. Mas rico de qualquer jeito, aqui no outro setor, filho de Lagoa Nova, homem agricultor. Trabalhou e batalhou, o povo que ajudou. Mas quando for 2020 vai ser o vereador. E eu ajudo o senhor, vem lá do meu tabuado, mais ou menos visitar o seu setor estimado, que eu já fui avisado, por isso não digo ai, parabéns pelo esse sítio e pela água minerais. Dentro da metade da água me empreste ao menos uma vez que eu tô carente. Mas, ei, oi, oi.